mais um vlog por aqui, mais um dia começando, tomando café da manhã aqui na mesa. Hoje é quinta, amor? Gente, já é quinta-feira, a semana tá voando, não tô nem vendo. Hoje já é quinta-feira e eu vou gravar vlog pra vocês do meu dia, que eu sei que vocês adoram acompanhar. Já tô aqui tomando meu cafezinho da manhã, meu bem fez um Happy 10, um sanduichinho aqui, ó, com Happy 10, delícia. E aí eu vou tomar café e depois vou fazer as coisas e vou mostrar tudo pra vocês. Beijo! E o que temos para hoje? Hoje temos muita roupa para lavar, muita roupa. Vou começar pelas toalhas, gente. Sempre lavo separado toalha de rosto e banho das roupas normais, né? Pra não encher de bolinha. Então, bora lavar a toalha. Gente, já estou aqui trocadíssima, já coloquei minha roupa, tirei o pijama. Enquanto a máquina trabalha lá embaixo, a gente trabalha aqui em cima. Agora eu tô aqui no computador, eu tenho fotolivros pra fazer, inclusive, gente, quando eu liberar esse vídeo já vai estar rolando uma promoção incrível do Dia das Mães, tá bom? Então se você quer fazer um fotolivro lindo, seja pra sua mãe ou não, no mês de maio inteiro eu vou fazer promoção de um álbum lá na Laço de Vento, então eu vou deixar pra vocês aqui embaixo o Insta da Laço de Vento e vocês vão lá conferir, tá bom, gente? E espero que vocês gostem. Então agora eu tenho um fotolivro de gestante pra fazer. Então eu vou baixar as fotos, montar aqui. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Stuck in the middle. I'm coming inside, I'm walking out. Just stay for a little. You say you should close the door behind me. Look in the mirror. Hearing you whisper in my. Gente, vou mostrar pra vocês esse álbum lindo que eu montei. Olha que coisa mais linda, gente. Maravilhoso, né? Eu tô fazendo um álbum lindo pra uma parceira nossa. Eu faço bastante fotos pra fotógrafos também. Então aqui eu montei um álbum pra ela. E ela vai deixar exposto numa clínica de gestantes. Aí são várias famílias, cada lâmina dessa é uma família diferente. Olha só que fotos maravilhosas que ela faz. E eu faço os álbuns pra ela, gente, olha isso. Coisa mais linda do mundo, essas fotos. E esse álbum vai ficar impecável, gente. Então, se vocês quiserem aproveitar a promoção de Dia das Mães, vai lá na Laço de Vento pra fazer seu álbum também. Hora do papá aqui em casa, macarrãozinho com carne moída que meu amor fez e saladinha de repolho, cenoura e beterraba do jeito que eu amo. E vamos lá, tem alguém sempre pronta pra ganhar um pedaço, né? Sempre pronta esperando pra ganhar um pedacinho de carninha. Tá gostoso, amor? Deixa eu experimentar. Então experimente. Vou te mostrar. Tamanho do meu... O tamanho do seu... Tá pegando o Wi-Fi aí do outro lado do morro, amor? Gostoso? Ficou top? Nossa, amor. Você arrasou? Acho que deveria contratar isso, né? Mas eu contrato, amor, e pago bem ainda. Vou comer. Seguindo com a regra de não deixar louça acumular, então essa louça aqui é do almoço e eu vou... lavar, pra já deixar tudo prontinho. Ah, meu Deus. É que eu tô te dando mais um presente. A alegria da dona de casa quando o marido traz mais louça ainda pra nós lavar, né? Tem mais. Tem mais. Ai, droga. Mas eu vou fazer uma mágica pra vocês, quer ver? 3, 2, 1. Tá aí, ó, a mágica feita. Faltou o Bruno pra fazer a mágica comigo. Mas, ó, tudo lavadinho, prontinho, bonitinho. Agora bora continuar nosso dia com a pia limpa. Será que vai chover? Esse vendaval aqui. E tudo preto. Ó. Nossa, acho que vai chover pra caramba. Vai chover e não vai ser pouco. Ó, e tá preto todos os lados. Vai chover, né, filha? Vai chover, sim. Vai chover. Bem bastante aqui na nossa casa. Uhum. Ai, hoje está sendo um dia atípico. Ontem de manhã, o Bruno, que eu tava morta. O Bruno acordou 5 da manhã com um barulhão na caixa d'água que fica no sótão, no terceiro andar da nossa casa. E aí,
A gente chamou o moço hoje pra ver e tal. A gente fechou o registro da caixa, né? Ficou usando só o que tava na caixa d'água mesmo. E aí a gente chamou o moço hoje pra ver e deu um problema na boia. Nem entendo direito como é que funciona, mas deu problema na boia. Tava entrando água na boia e a boia, em vez de boiar, a boia afundou. Aí o moço acabou de vir aqui em casa agora. E pra quem não sabe, essa casa ela foi feita bem, assim, arquiteticamente errada. Porque aqui tem uma porta, ó. Tá vendo? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tem uma portinha. Tá vendo? Uma portinha, ó, aqui. E aí é por essa portinha que a gente sobe pro terceiro andar da casa. Tem um sótão lá em cima onde fica a caixa d'água e ela é, o sótão é enorme, dá tipo tranquilamente pra construir um terceiro andar da casa se quiser. Mas aí a gente deixa coisas que a gente não usa com frequência, né, lá no sótão, como a caixa d'água e também árvore de Natal, mala de viagem, essas coisas. Ó, interfone, vamos ver quem chegou. Chegou o correio, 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 correio. Gente, chegou do correio uma caixinha linda. Olha que fofo. Vou gravar lá nos stories também. Ai, eu amo essas balinhas azedinhas, gente. Amo. Mais um mimo. E temos aqui, se eu não me engano, é a coleção dos novos produtos da Ruby Rose. Olha que legal. Foi uma marca que mandou pra gente. Ó, que massa. Ruby Rose. Depois eu vou abrir lá nos stories e mostrar no recebidos. Olha só, temos novos mimos aqui em casa. Vou guardar as balinhas pra comer junto. Amo ganhar recebidos, amo. E agora, gente, de lanche da tarde, eu vou comer uma manga que eu comprei semana passada. E ela acabei esquecendo na geladeira. Ela já tá bem madura. Então, ó, tá até machucadinha, assim, de madura, sabe? Então eu vou ver o que dá pra aproveitar da manga. E vou comer como lanche da tarde. Agora são 4 horas. E vou aproveitar aqui e comer essa fruta. Porque eu amo manga. Mas aí meu pai tava aqui e a gente acabava comendo fora. Então eu acabei que não lembrei da minha manga. Mas ó, tá super bonita ainda. Não tá estragada não. Tá super bonita. Tá bem madura. Deve tá bem doce também, inclusive. E agora sim, um pratão de manga. Aí eu amo, gente. Amo, amo, amo. Super doce, que tá super madura, né? Nossa, muito delícia. A última manga que eu tinha comido, acho que faz uns 15 dias que eu comi a outra manga. Eu tinha comprado, né, outra vez. Eu não esperei amadurecer tanto. Então ela tava um pouquinho verde, assim, ficou um pouquinho ácida. Tem alguém que gosta de manga aqui, hein, mãe? Tem alguém que gosta de... Devagar, tá bom? Devagarinho. Isso, muito bem. Gostoso, né, filha? Muito gostoso. E ó, fome, o que que faz com uma pessoa? Cozinhando ovinhos, já vai apitar. Coloquei a pitar aqui, vou desligar. Tô morrendo de fome ainda, gente. Comi a manga, não adiantou. Vou comer 2 ovinhos cozidos. Sentei de novo aqui, gente. E assim, eu tô tentando, na medida do possível, fazer umas alimentações assim mais saudáveis. Nada que, nossa, tô fazendo dieta, nada disso, não é nada regrado, assim. Mas na medida do possível, tipo, no lanche da tarde, em vez de comer uma bolacha, em vez de comer um pão, aí a gente come um carboidrato, uma fruta, pra tentar, né, dar uma equilibrada, pra tentar comer melhor. A minha alimentação, eu não considero uma alimentação ruim. Eu como muita salada, muita verdura, muito legume. Mas eu ainda continuo, assim como acho que a maioria das pessoas, né, comendo açúcar praticamente todos os dias, volta e meia como um chocolate, volta e meia como uma bolacha. Então eu vou tentar dar uma diminuída, assim, nas coisas que não são tão saudáveis e substituir por coisas saudáveis. Então agora eu tava com fome, eu falei, o que que eu vou comer? Aí, tamo aqui com ovinhos, ó. Mas ele ficou muito amarelo, eu gosto quando ele fica mais laranja. Então a próxima vez eu vou deixar uns 2 minutinhos a menos. Hoje eu deixei 15 minutos no fogo. Próxima vez acho que eu deixo uns 13 e já vai tá bom. Então vamos comer, né? Eu não sei vocês, mas eu queria ter a vida que esses cachorros têm. Tá gostoso aí, minha filha? E aí, na cadeira?
Hein, filho? Mas essa vida tá muito boa. Você não acha que tá muito boa essa vida? Você não acha que tá muito boa essa vida? Deitada no sofá como se fosse a dona do mundo? Diga, mas eu sou a dona do mundo, mãe. Do seu mundo. É? E você? E você? Meu amor lindo? Vem aqui. Venha. Ó, vocês falam que o Canela às vezes não sobe no sofá, mas às vezes ele não quer, gente. Ele foi sozinho na cadeira. Vem aqui no sofá, filho, venha. Vem aqui. Vem aqui. Diz que eu não vou, gente. Eu sou meio antissocial às vezes. Eu gosto de ficar no meu cantinho. Tá escutando o barulho do carro lá fora? Não é o papai, meu amor. Não é o papai. Não é. Lindo. E você? Minha periquita. Minha periquita, minha periquita. Quem que vai tomar banho amanhã? Amanhã é dia de tomar banho. Banho. Ai, meu Deus, que gostosa. Ai, que gostosa. Olha esse focinho lindo, gente. Cadê o dentinho? Deixa eu mostrar o dentinho pras titias. Deixa, por favor. Deixa, filha, mostrar o dente. Dentinho, sim. Cadê o dentinho? Deixa eu ver o dentinho. Ai, seu dentinho é tão lindo. Ai, seu dentinho é tão lindo. Seu dentinho é tão lindo. É, lindo. Lindo. Cadê o dente? Cadê o dente? Ai, não deixa eu mostrar o dente. Hein, minha pililica? Tá preguiça? Vamos assistir série? Vamos assistir série com a mamãe? Mamãe vai tomar banho, arrumar o closet e vem ver série junto com você. Bora? Patinha gostosa. Patinha gostosa. Gostosa. Gostosa, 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 gostosa. Deliciosa. Ai, ai, gente, eu tenho que criar vergonha na minha cara e organizar esse closet, porque ontem eu gravei vídeo e eu deixei o closet assim e eu prometi que hoje eu ia organizar. Hoje eu ia organizar. Então vamos organizar, né, gente? Promessa é dívida. Mas é rapidinho, porque é só recolher as coisas que tá aqui, aquela roupa lá tá pra lavar, recolher as caixas e deu. Gente, dei uma amenizada no que eu precisava, não ficou perfeito. Aqui tá o pijama, que eu já vou tomar banho e vou colocar o pijama. Mas pelo menos eu consegui tirar as coisas aqui de cima e tal, então já deu uma amenizada. E também já consegui organizar aqui. Aí eu vou levar lá pro banheiro aquela caixa, porque são produtos de banheiro, shampoo e tal. E aqui eu vou levar pra baixo, que é pra jogar fora essa caixa de papelão. E agora, gente, vou tomar um banho, mas eu vou postar pra vocês aqui a minha rotina noturna. Então, não vou gravar minha rotina noturna agora, justamente porque vai ter vídeo só da minha rotina noturna, tá bom? Então, vocês aguardem aí no próximo vídeo, que aí vocês vão conferir a minha rotina noturna e tudo que eu faço à noite depois do trabalho. Então eu vou encerrando esse vlog por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar comigo, de conferir meu dia, me acompanhar, eu adoro gravar vlog pra vocês, mesmo que seja sempre em casa, sempre a mesma rotina, né, tá difícil da gente sair, de fazer coisa muito diferente, então eu espero que vocês entendam e gostem de acompanhar aqui o meu dia a dia também. Um super beijo, se inscreve no canal, ativa o sininho, me segue no Instagram e até o próximo vídeo. Tchau!